favor, me diga que você encontrou. Eu tô tão feliz que você encontrou os McKellens. Meu pai jurou de pés juntos que era um mito, mas eu sabia. Essa coisa ficou envelhecendo debaixo d'água por mais de meio século. Aposto que renderia uma grana legal. E talvez eu venda mesmo. Mas por enquanto eu tô curtindo essa reuniãozinha familiar. Obrigada por tudo. Eu devia ter aprendido a atirar.